Salve galera do COD BO4, mano. Como Tamo junto aí, mano. eu queria que Pô, queria deixar um recado aí que esses caras aí eu que só tava queria jogando ficar sozinho. trapaceando tão achando Será que a gente ruim, podia se abraçar? venham tirar satisfação, mano. Só que são comédia, entendeu? São cambadas de comédia, eu não tenho medo desses vacilão. Mano, os caras não têm postura Você para jogar consegue? solo sozinho, entendeu? Aí o que que eles faz? Fica fazendo patch, chama os caras para jogar junto e aperta para entrar na mesma sala. Entendeu? Só que isso daí é roubo, mano. Ainda não acredito que eu Eu não ganhei tudo, aceito isso né? daí. Não tem como Se serve ganhar. de consolo, não faz Além de ninguém que quando a você gente mata conhece. esses filha da mãe, Olha, eu queria os caras saber ficam vendo onde que a gente tá e passa qual informação tipo pros de outros. coisas Assim você não dá, mano. sabe. A Activision tinha que Tipo fazer com alguma coisa, médico lá no entendeu? trabalho? A Call of Duty, quem Tem produziu essas isso daí, lojas tinha que 300? dar um jeito Eu não sobre vejo ela, isso. sinto muito E eles dela. não fazem. Peguei ela, Entendeu? Então eu fui tirar enfiando satisfação, ver ela qual na que foi da mala ou fita. Aí ele maleta. veio ainda falando pra mim: Sorte sua. pô, mano, eu sou o único que faz isso. Eu falei: mano, tu vai se Quem disse igualar? que E estava ainda achou ruim, sentindo? entendeu? Bom, se eu fizer Mano, alguma eu vou coisa deixar um contra recado. Se você, ele eu ver vou esse vídeo, eu vou deixar bem sentar. claro pra esse comédia. Não, você Brother, está dá bem dislike agradado. nos vídeos, mano. Verdade. É menos isso daí pra mim. Todo Não dá, mundo quer afeta em nada, muito. Eu brother. pensei que Eu você tô fosse um suave na minha, entendeu? Se isso te homem bom, incomodou, agora como começa a ter uma tudo se postura de explica. gente honesta, mano, entendeu? E Porque que se você tu não é um fez? jogo, Coisas que tu eu não é um cara acho que honesto, você em um sabe. joguinho desse, mano, tu não é honesto com a vida, Mas tu não é só honesto terá contigo você. mesmo, entendeu? Bom, Mas fechou, acho que galera. deve ser Tamo você junto que aí, está mano. com a Valeu mente aí pela reservada. atenção.